começar, juiz. Vai tomar carro no só dois? Thank you.
Thank you.
Oh!
pico do Caicó. Aí, cara. Aí. Controlando o Caíque. Aí. Botou no Caú. Botou no Caú.
Zaqueiro. O primeiro zagueiro vai levar o chute pra fora. Thank you.
pelo Kaique. Vinicius, vem Mateus, Vinicius, vem Mateus, Vinicius, Mateus, Vinicius, Kaique, João Vitor.